Pessoal, continuando aí o nosso vídeo, eu já estou aqui no Abraão, ó. Foi somente uns 100 passos aí do lugar onde eu estava. Era muita subida, mas eu estou aqui, ó, por dentro do Abraão. Saí de Coqueiros, caminhando, com destino ao Cobra-Sol. Aqui também é um bairro que tem bastante coisa. Ó, pizzaria, restaurante, mas não é tão bom quanto. Então, não vi nada assim de algo para alugar. Somente aquela no início lá do de Coqueiros. Uma padaria aqui bem, confeitaria bem charmosinha, chamada Akitut Confeitaria. Olha só quem tá aqui na porta, querendo aparecer, ó. E vamos seguir nosso rumo aqui pro bairro Cobra-Sol, destino Cobra-Sol, né? Vocês podem ver, tem muita loja para quem quer abrir negócio. Você que tá querendo morar pra cá, Floripa. Aqui. Abraão é um bairro bem tranquilo, pessoal. Não tem tanta agitação quanto os outros bairros que eu já passei. Até Coqueiros é mais agitado, e ali na beira-mar. Aqui é um bairro bem tranquilo. Mas a intenção é mostrar pra vocês, né? As ruas é bem assim, ó, tranquila, mais tarde, né? Esses prédios que eu vou mostrar aqui pra vocês, ele existe há uns 4, 5 anos. Mas assim, ó, aqui era terreno vazio. Era bem, ó, não tinha nada, como ficou bonito. Ficou muito bonito, mas a vista melhor deve ser do outro lado, que é o mar. Ó, esse é o bairro Abraão. Aqui em Floripa. Um condomínio assim, bem longo lá pra trás. Tem bastante prédio. Melhores ficaram com a vista para o mar. E pelo que eu estou vendo, já está tudo cheio, tudo lotado. Prédio, prédio, prédio.
Avenida Kennedy, início. Que aí eu mostro aí sempre nos meus vídeos. Se você quer morar em São José, Floripa, ó, eu faço tudo a pé aqui, ó, tá vendo? Tô sabendo quais caminhos seguir. Quando a gente chega num lugar, a gente não conhece mesmo, né? Fica perdido. Ó, olha como ficou bonito esse condomínio. Ele vai até de um lado a outro, ó. E lá pra trás tem mais, gente. Ficou muito bom. Você, quando o pessoal passa ali na via expressa de carro, de ônibus, aí dá de vista pra esse condomínio aqui. Mais um pouco eu já tô perto da Kennedy. Desculpe aí os movimentos no vídeo, o pessoal sempre reclama, né? Mas aqui tudo é como acontece, como tem que ser. E você quer contribuir aí no canal, ó, tem o meu contato aí no zap, na descrição. E quem está procurando aí imóvel, aqui pro São José, que eu sempre mostro aqui na Avenida Presidente Kennedy. Quem procura aí morar, investir, aí é na descrição do vídeo. Tem um imóvel que eu vi aqui que tá pra venda, ó. Ó, só mostrar aqui. O prédio parece ser bonzinho. Tá arrumado, ó, vende. Parece ser direto com o proprietário. Ou não, tem que ligar pra ver, ó. 996442239. Pausa o vídeo aí e liga. DDD de Floripa é 48. Ou chama no zap, eu liga. Troca uma ideia. Mas aqui sendo no finalzinho da rua, não sei. É um prédio bom. E aqui eu já estou do ladinho da Rio Express. Chegando ali na Avenida Presidente Kennedy. Na Avenida Presidente Kennedy, para algum lugar, tomar um cafezinho, né? Que ninguém é de ferro, fazer um lanche. Aqui tem um posto de saúde. Uma escola. Escola para criançada aí, ó. Vamos que vamos, com rumo à Avenida Kennedy. Quase 2 horas. Mais um pouco, eu tô chegando aqui lá na Kennedy.
é o fim de linha, pessoal, dos ônibus. Chega aqui, faz o retorno. Ali já é via expresso, indo pra Floripa. E acredito que vai ter parte 6 do vídeo, hein? Porque tá muito longo. Ali já é um supermercado, Angelone, perto de Capoeira. Vou caminhar mais rápido aqui pra eu chegar em McKinney. Essa via expressa aí que o pessoal reclama tanto que fica congestionada quando está horário de pico, quando tem de verão. Então, quer conhecer Floripa? Aqui é o canal ideal. Qual é o canal que te leva assim em cada lugar, hein? Me diga aí pra mim. Não esqueça de compartilhar o vídeo, deixar seu comentário, gente, que é muito importante para a criação de novos vídeos. E aqui agora eu tô chegando bem pertinho da agitação ali de São José, na Avenida Kennedy. E vamos pra parte 6 do vídeo, ou é quinta parte, né? Já até me perdi. Tão longa que ficou essa caminhada aqui. Então, essa aqui é a via expressa, ó, que tá vindo aí de São José e vai pra Floripa por aqui, ó. 5 minutinhos, já está em Floripa. Então, até o próximo vídeo aí, com continuação, chegando na Kennedy. Valeu, gente, forte abraço e até breve.